Aê, galera, muito bom dia. Apresentação da nossa resenha esportiva neste dia 28 de junho, né? É, 28 de junho, terça-feira. E assim, com a bênção de nosso Senhor Jesus Cristo, Deus no comando. Eu sou Assis Araújo, eu daqui, você daí. Está no ar a nossa resenha esportiva de hoje, deste dia 27 do mês de junho do ano de 2022, terça-feira, começando já a semana boa, né? Não, muito bem. Então vamos começar já a falar aqui do nosso campeonato, né? Do que vai acontecer neste final de semana. E a grande pedida para este final de semana aí, galera, vai ser a final aí do campeonato da 29ª Copa Interbairro de Futebol, que vai acontecer ali no estádio Emir Ribeiro. Sim, ali no estádio Emir Ribeiro vai ser o palco dessa grande final, que envolve as equipes do Cruzador da Quinta contra a equipe do Figueirense. Um jogo promete muitas emoções e desde já a gente vai pedindo aqui que haja muita muita paz, muita tranquilidade, que a galera sabe brincar, se divertir, que vença o melhor, mas dentro daquele sentido esportivo, daquela alegria contagiante, aquela emoção que o futebol promove, né, que ocasiona, tanto faz de quem está jogando, como quem está apitando, como quem está torcendo e como nós também que estamos comunicando. Quer dizer, é aquele entretenimento muito bom. Com certeza, o estádio Emir Ribeiro, neste domingo, vai estar lotado, né, para ver esse grande jogo. Mas, independente disso, é bom que os organizadores, meu nobre companheiro Banilton Melo, que também já providencie uma segurança também, né? É bom sempre a gente evitar. Por mais que a gente peça que haja paz, tranquilidade, que vai haver, se Deus quiser. Mas é bom a gente também se prevenir, né? É bom se prevenir, que é para evitar qualquer tipo de surpresa. Porque você sabe que naquele momento ali é um título que está em jogo e uma premiação boa, inclusive, né? É, tem uma premiação aí boa. E essa premiação, com certeza, a galera lá vai dar de tudo. Nesse dar de tudo, às vezes não tem os limites de sensatez e pode passar por um lado meio não muito bom para a prática do futebol, para aqueles que estão acompanhando, que estão arbitrando, que estão assistindo, enfim, mas vai dar tudo certo. Então, Cruzador da Quinta e Figueirense faz a grande final neste domingo, ali no estádio Emir Ribeiro, às 10 horas, no São Bernardo. A equipe do Figueirense chegou a essa final vencendo pelo placar de 2 a 0 a equipe do Ajax. Jogaço de bola que todos aí acompanharam, todos viram. Já a equipe do Cruzador foi mais tranquilo, né? Mas eu não esperava muito esse placar aí do time do Resende. O Resende é um time muito bom. Tem um grande goleiro, que é o Paulo Márcio. É, pegou de quatro. É, não menosprezando o futebol do time do Cruzador, ao contrário, né? Você sabe que o futebol é surpresa. Futebol, quando a gente pensa que o time tá bom, ele decepciona. Quando a gente acha que o time tá ruim, o time emociona. E assim sucessivamente. Isso aí são coisas do futebol. Isso pode acontecer mesmo. Isso acontece. E o Cruzador chegou junto, ganhou quatro, tá na final, vai disputar o título com a equipe do Figueirense. Então, tá de parabéns aí a equipe do Ajax e também a equipe do Resenha, lá da Vila São José, que ficaram de fora, mas mostraram aí nessa reta final que foram grandes equipes, levaram, fizeram toda a sua trajetória de uma campanha boa, né? Então, foi isso que nós vimos nesse grande campeonato do Interbairro, né? Considerado Libertadores do Amador. Muito bem. É. Pois é, galera. Então é isso aí. Ó, eu quero dar uma dica para você aí, você que é pai, vocês pais em geral. Você já encontrou a escola para o seu filho ou você está procurando ainda? Bom, se você não encontrou e está procurando, então olha só essa dica aí. A escola Renascer, que fica aqui na Cidade Operária, na unidade 205, Rua 5, número 30. Continua com as matrículas abertas. Está esperando aí você matricular seu filho. Você não vai se arrepender. Você vai colocar o seu filho numa grande escola, onde tem uma educação de primeiríssima linha. Vai ensinar o seu filho, com certeza, ajudar ele ao desenvolvimento dele. A escola está oferecendo lá psicopedagogos, esporte diversificado, salas climatizadas, inglês e espanhol. Olha aí, vai aprender inglês, que bom, hein? Pela parte da manhã tem infantil e maternal, do primeiro ao quinto ano. Pela parte da tarde tem educação infantil do sexto ao nono ano. A escola Renascer
Fica ali na unidade 25 da Cidade Operária, número 5, Rua 5, número 30, ali próximo ao Eletro Mateus. O telefone para o contato é isso aí, 989-8613-4317. Repetindo aí para você, ó, 989-8613-4317. Ou 98-3181-0780. 98-3181-0780. Escola Renascer. A educação é um caminho para o futuro de sucesso. Muito bem, então tá aí, ó. Tá aí a Escola Renascer. Você tá bacaninho, viu? Muito bem, galera. Então é isso aí. Bom, também quero mandar aqui um grande abraço ao meu amigo Zé Grandão, ali do bairro Santo Antônio, Luiz Carlos na Vila Luizão, ao grande senhor Francisco José na Vila Sarney, Jamil do Abreu na Matinha, ao meu nobre companheiro Esquerdinha lá da Vila Samara, também sempre nos acompanhando, ao Oswaldo Miller aí no Sindicato dos Comerciários, tem também aí o nobre companheiro Luiz Henrique lá nos Hoteleiros, tem também o Maxwell ali no Sindicato de Aceio e Conservação, né? Também já vai começar o campeonato deles, campeonato lá do Sindicato de Aceio e Conservação, vai também já se preparar aí para começar a sua jornada esportiva. E estão preparando, a sua praça, o seu palco de esporte para dar para toda essa galera. Da mesma forma também, é lá no Sindicato dos Comerciários, sob o comando aí do grande Oswaldo Miller, também já está se preparando lá o campo para deixar tudo bonitinho para toda a galera ir lá e... Ó, tá nota 10, bacana? Muito bem, vamos falar agora aqui do campeonato lá da Vila Esperança, neste final de semana, na terceira rodada, joga ali na Arena Pereirão, ali no Alto da Esperança, às 9h30 tem Mauro Fecura e Amigo do Sítio, às 14h tem Bebe Fácil e Real 14, e às 16h joga Shax Futebol Clube e Red Bull. A última rodada lá do campeonato de Master, que aconteceu no sábado passado, a equipe do Amigos do Sítio perdeu de 4-1 para a equipe do Amigos do Futebol. Os Guerreiros de Cristo empatou em 1-1. A próxima rodada não saiu. Meu amigo Dilson deve estar já preparando aí a rodada desse campeonato que vem, olha, vem bombando, viu? Lembrando aí que a última rodada o Magnífico perdeu de 3 a 2 para a equipe do RB Brasil e o R11 por WO venceu a equipe do Petbull Futebol Clube. O Santa Luzia venceu por 2-0 a equipe do Japeu Revelação. O R11 ganhou por WO, viu? Ganhou por WO e a equipe do Pitu. Pitu, alguma coisa aconteceu, né? Olha, lá no na Arena Cururuca, ou é o Campeonato Cinquentão lá do Cururuca, parece no final de semana que aconteceu 3 jogos. Sendo que um foi também por WO, a equipe do Peñarol ganhou por WO, a equipe do Aliança. Aí no domingo, o Palmeiras Moropóia empatou em 0-0 com o Pagode e o Platinense perdeu de 2-1 para a equipe do Veterano. Muito bem. Ah, bola também lá no Cururuca aí com essa galera do Cinquentão, tá bombando, é mesmo. Um grande abraço ao meu amigo Carlinho, ao grande Delmar, toda essa turma boa aí lá do Cururuca. O Campeonato Parque Jair também tem prosseguimento nesse final de semana com 3 jogos. A equipe do Palmares venceu por 4-2 a equipe do Tigres e o R7 empatou em 0-0 com a equipe do Flamenguinho. Lá no campo do esporte da Maiobinha, o Caetampa venceu por 1-0 a equipe do Parque Jair. Olha só, a rodada... Aliás, a classificação tem a equipe do CP com 10 pontos, seguido do Ajax que tem 9, o R7 tem 8 pontos. Seguido do Flamenguinho que agora tem 7 pontos, seguido do Caetampa que tem 6, aí depois vem o Palmares com 5 pontos. Juventude e Parque Jair tem 4 pontos cada um, perdendo aí no saldo de gols. E tem depois o Veterano que tem 3 e por último está a equipe do Tigres. A equipe do Tigres está com 0 pontos. Olha, peste final de semana, tem uma outra dica bacana para você, tá? E eu quero que vocês nos acompanhem, viu, galera? Nos acompanhem aí que neste final de semana vai começar o campeonato anilense, o campeonato especial ali do Anil. Pois é, vai começar e este ano lá no Anil, segundo o presidente que já me informou, de que só vai ter apenas o campeonato especial, não tem campeonato amador no Anil neste final de semana, viu? Então não vai ter esse campeonato, vai ter o campeonato. Então é o que nós vamos acompanhar no Anil. São 16 equipes, são 12 equipes que estão participando, que vão participar desse campeonato, dividido em 2 chaves, A e B. Na chave A tem Arsenal, Palmeiras,
Guarani, Cacique, Saec, Nascente. Aí no grupo B tem Racing, Brasília, Cruzeiro do Anil, Piquezeiro e Onze Anilense. E Botafogo. Esse campeonato aí é chave contra chave. Por exemplo, o Nascente enfrenta o Botafogo abrindo o campeonato, que vai ser no dia 3 de julho. Pois é, no dia 3 de julho, no dia 3 de julho, vai ter Nascente e Botafogo. Arsenal e Racing vai ser no dia 10, às 8h15. E depois, às 10 horas, tem Brasília e Palmeiras. É o grupo B contra o grupo A e o grupo A contra o grupo B, vice-versa. Portanto, tá aí, galera. Uma grande pedida para esse final de semana. E olha só, nós vamos estar lá. Eu vou levar para vocês as emoções do futebol. Vamos fazer a cobertura lá do campeonato. Não vou dizer que vai ser aquela transmissão toda completa, mas nós vamos mostrar os grandes momentos dessa abertura do campeonato anilense. Você vai acompanhar no nosso canal do YouTube. Nós vamos transmitir para todos vocês. Nosso canal da Folha do Amador aqui no Facebook, onde nós estamos fazendo aqui o nosso programa, nossa resenha esportiva. Então tá aí. Botafogo e Nascente, vamos fazer aí a grande abertura do campeonato anilense nesse ano em 2022. Aí do campeonato que é promovido pelo Departamento Autônomo de Desporto Anilense, o DADA, que tem a coordenação aí do presidente Carlos Magno, o popular Maguila. Então, é isso aí, galera. Todos vocês aí, um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês que sempre estão nos acompanhando. Ok? Muito bem. Então, isso aí é o campeonato lá aí do Anil. Ó. Eu quero falar aqui também do campeonato lá da Cidade Operária. É, o campeonato da Cidade Operária que vai ter já desde final de semana, viu? Desse final, não, no dia 10. No dia 10 começa o campeonato da Cidade Operária. E eu vou dizer uma coisa para vocês, galera. Olha a premiação lá. A premiação é 6 mil aí para o campeão, 4 mil para o vice e 1.500 para o terceiro lugar. São 10 equipes que estão participando dividido em dois grupos A e B. No grupo A tem Beira-Mar, Globo Azul, Grêmio das Gêmeo 203, 19 de Abril e Cairo. Cidade Olímpica, no grupo B, TH, Colorado, Águia Salazar e Fluminense. E Fluminense lá da Andiroba. Aí já é a rodada que vai abrentar aí o grande campeonato cinquentão aqui do Conselho da Cidade Operária. Já tá tudo engatilhado aí para esse belíssimo campeonato, aliás, um dos melhores campeonatos de futebol amador aqui de São Luís do Maranhão, é aqui na Cidade Operária, com esse ali no estádio Rosana Sanei. Na primeira rodada vai ser no dia 10. Aí tem pelo grupo A, a equipe do TH enfrenta a equipe do Ícaro pelo grupo B. E às 10 horas tem pelo grupo A, Beira-Mar contra a equipe Cidade Olímpica do grupo B. Dia 17, Águia Salazar, 19 de abril. Águia Salazar, 19 de abril. Águia Salazar retorna ao campeonato, né? Aqui da Cidade Operária. Hoje pela manhã, quando eu estava indo para o centro, eu encontrei aí com o técnico Jacinto. Jacinto é o treinador da equipe do 19 de abril e promete também que este ano a equipe forte está trazendo grandes valores, grandes craques, né? Fez um contato aí com grandes ex-jogadores hoje aí que estão na ativa, estão à procura de jogar bola, né? Então ele já tá fazendo contato para levar para a equipe do 19 de abril. Por outro lado, a equipe do Águia Salazar também não tá de menos. Também o Águia Salazar tá trazendo aí craques que vocês vão ver nesse campeonato. Se vocês querem olhar os grandes craques que fizeram história e que hoje estão aí rodando nos campeonatos de bairro, pois nesse domingo, dia 17, dia 17, vocês vão ver aí esses craques. Craque, 17, de 17 é o Jacinto estreia, mas no dia 10 começa o jogo, com o Ícaro e TH fazendo a abertura, e na sequência tem Beira-Mar e Cidade Olímpica, ok? Muito bem, olha, nesse final de semana também aconteceu ali
Ali na primeira Copa Independente de Futebol Amador lá da Vila Luizão. Grande abraço ao meu amigo Luiz Carlos. O Leão do Parque empatou em 1-1 com a equipe do New Liberta. O Juventude perdeu de 1-0 para o Balança Rede. O Goiás empatou em 0-0 com o Olho d'Água. Menino de Ouro empatou em 2-2 com o Internacional de Missão Vida. O Novo Angelim empatou em 1-1 com a Desportiva. O Real Sport empatou em 1-1 com o Grêmio. Os Guerreiros venceu por 3-2 a equipe do Internacional lá do Soimar. O Estudiante por 2-0 venceu o Vila Real. E o União do Parque, aí foi com a grande sensação, venceu por 8-0 a equipe do Sem Limites. 8-0. Quer dizer, os jogos tudinho que foram empate, com gols mínimos, 1-1, 0-0, 1-1, 1-1, o União foi lá e fez logo 8. Pelo menos salvou aí a grande alegria da festa de gols dessa rapaziada aí do bairro da Vila Luzão. Então, galera, tudo que eu tinha para falar para vocês sobre esporte, por enquanto é tudo isso aí. E eu vou ficando por aqui, desejando a todos vocês aí um bom dia, um bom almoço, informando a vocês aí que a Escola Renascer está com as matrículas abertas aí para você matricular o teu filho. Fica ali na unidade 105, rua 5, número 30, na Cidade Operária, próximo ao Eletro Mateus. E o telefone para contato é isso aí, 989-8613-4317 ou 989-3181-0780. Escola Renascer, a educação é um caminho para o futuro de sucesso. Muito bem. Então, galera, olha, se inscreva aqui no nosso canal, faça o seu comentário, dê aquele joinha, que na hora que todo vídeo que a gente fizer, que a gente postar, o YouTube vai lhe notificar e você vai ficar bem informado sobre a história do futebol amador aqui da nossa cidade de São Luís do Maranhão. Baixe o aplicativo da nossa rádio lá no Play Store. Vai lá no Play Store, baixa o nosso aplicativo, Espaço MFM. Nos acompanhe aqui no nosso blog, no nosso site, aqui também na nossa Folha do Amador. Faça o seu comentário. Valeu? Então, galera, é isso aí. Um bom dia para vocês, uma boa terça-feira. Que Deus abençoe e proteja cada um de vocês. E amanhã estaremos juntos em mais uma edição da nossa Resenha Esportiva. Espaço MFM, uma rádio aqui do seu tempo.